Não pense que eu cheguei aqui para falar sobre o senador Duval, que eu já não tenho saco mais para aguentar. Cada dia ele fala uma coisa. Mas eu estou aqui para dizer para vocês o seguinte, um velho ditado, velho ditado. Não adianta você colocar uma peça nova numa máquina velha. Sabe por quê? Porque toda a engrenagem está apodrecida. É assim o Brasil. Sabe, o Eduardo Cunha, lembra do Eduardo Cunha? É deputado de novo, tomou posse oh. O crime compensa, né, doutor? Ô, oh, se compensa. Sérgio Cabral tá solto. Já tá em casa com 400 anos de condenação. O crime compensa. Quem tá no veneno é o Marcola, o líder do PCC. Ele foi transferido para Brasília, quer dizer, já tá no lugar certo. O Marcola tem que ficar. Agora, quem tá no veneno é o Fernandinho Benamar. Ele é, falou, bom, mas...